falou. Livre. Joia. Vamos correndo então para os livres. Beleza. É, número 101, juízes. É o Jobson, que vem de Glenn, Chrono Cross. Oi, gente. Eu vim aqui para defender a causa do personagem secundário. Porque quando acaba o game, o que o personagem vai fazer? Vai fazer o quê? No meu caso, por exemplo, estou no caso, tem 49 personagens, muita gente. Aí você, o que eu, um nobre cavaleiro, pode fazer? Eu acho que eu vou fazer um vídeo.